Olá, investidor e investidora! Sejam todos bem-vindos aos minutos mais valiosos da sua semana. Eu sou Vinícius Custódio e hoje nós temos uma conversa pra lá de especial. Eu já vou contar qual é o nosso convidado. O tema que a gente vai falar hoje é comum a todos nós. Ah, eu opero comprado na bolsa. Faz sentido para você. Ah, eu não gosto de comprar papel, só gosto de vender. Faz sentido. Eu sou trader, compro e vendo rápido. Faz sentido. Ah, eu sou investidor de longo prazo, pego uma ação e fico com ela uns 10 anos. A conversa é para você também, é para todo mundo. Porque se a gente não tiver um meio ambiente sustentável, se a gente não tiver um planeta Terra para habitar, simplesmente não há mercado financeiro. E a gente vai falar sobre empreendedorismo, sobre logística reversa, sobre um projeto que há muito tempo está dando muito certo. Eu tenho certeza que você vai gostar e muito da conversa hoje. Aliás, o nosso convidado presta serviço, tem muitas empresas que têm capital aberto, que utiliza a metodologia, que utiliza os serviços da Pollen, que é a companhia que o nosso convidado criou. Daqui a pouquinho já vou apresentá-lo. Antes, eu quero agradecer toda a audiência que já estava acompanhando o Tarde TC News com Gabriel Medina, Camila Nascimento, a nossa Carol Souza, e que vai seguir aqui com a gente pelos próximos minutos e mais uma edição do nosso Olá Investidor. Se por acaso você está com a gente nessa jornada desde as primeiras horas da manhã e ainda não deixou seu like na transmissão, pessoal, a hora é agora. Deixa o seu like aí, ajuda a gente nessa. O seu joinha é muito importante para o YouTube entregar de maneira orgânica o nosso conteúdo para mais e mais pessoas. Certo, Andrezão? Recado dado? Mais uma vez, o Andrezão, o monogâmico, o homem que ama o casamento, tem o mesmo há 30 anos, tá aqui comigo. Ô Andrezão, lá na sua casa, você se preocupa com o futuro que você vai deixar para suas filhas? Se preocupa, Andrezão? Você dá exemplo? Você separa o lixo, o material reciclável do que não é? Pois preste atenção, porque o nosso convidado disse que nós não descartamos corretamente os nossos resíduos. Vamos ouvir mais sobre isso hoje. É um prazer e uma honra, uma alegria imensa receber aqui o Renato Paquet, ecólogo, CEO da Pollen, empresa de logística reversa. Renato, seja muito bem-vindo. Tudo bem por aí? Maravilha, Vini. Muito obrigado aqui pelo convite, por fazer parte aqui desse talk com você. Espero poder contribuir aqui falando não só um pouco do nosso mercado, mas também sobre os outros aspectos aí que influenciam todo o mercado, né? E mais recentemente vem ganhando muita força. Sem dúvida. Olha, quando eu fiz o estudo aqui para a nossa conversa, eu citei para o André uma frase sua que aparece numa entrevista no dia 17 de maio desse ano para Isto É Dinheiro. E a manchete que o pessoal da Isto É escolheu foi essa, né? Uma aspa suas dizendo, Renato, que nós não descartamos corretamente os nossos resíduos. Quando comecei a ler sobre isso, falei assim, puxa vida, achei que fazia tudo certinho e vi que estava cometendo alguns erros também. De saída, queria te ouvir sobre isso. Muita gente acha que está fazendo tudo certo e dá para melhorar, Renato? Sempre dá, Vini. É um aspecto que parece bastante trivial, mas no dia a dia a coisa é diferente. Porque você tem muita informação, você tem baixa curadoria de informações e com isso você tem informações divergentes, senão talvez tecnicamente corretas, né? Então, uma coisa muito comum e trivial, inclusive de nós vermos em algumas comunicações, inclusive oficiais, né, de governos, prefeituras, etc., e empresas que replicam isso, obviamente, é a da separação dos materiais recicláveis em vários tipos, né? Lembro de uma época que a gente tinha quatro, cinco lixeiras, uma de cada cor, quase que você tinha que fazer um vestibular para saber descartar o resíduo corretamente, né? E a gente sempre falou que isso não precisava ser feito, né? Que você só precisa separar aquilo que é resto de comida dos outros tipos de material, porque independente da separação que nós façamos no ato de descartar no material, ele vai ser separado novamente, né, por tipo de plástico, que o consumidor definitivamente não precisa e não deve saber e os outros tipos de material também. E um outro erro muito comum é a gente se dedicar muito a lavar, né, demais as nossas embalagens e tudo mais. Claro que você não vai deixar lá dois dedos de iogurte dentro de um pote e jogar no lixo, né, até pela higiene ali da sua casa, mas o pessoal lavava os potes todos, lava ainda, né, todos os potes, etc., e acaba que você, né, acaba usando o recurso desnecessariamente para fazer
esse trabalho, né, de descartar as embalagens. Então, o fato é simples: separou a comida do que não é comida, botou um em cada saco, tirou o resto residual das embalagens e descartou. Está feito o seu trabalho da melhor maneira possível, com o menor esforço possível. E fazer mais e mais, né? Porque por vezes a gente tem períodos onde a gente faz, outros que a gente não faz. Então é muito comum a gente não ter essa constância também, né? Então é outra coisa onde a gente pode se recobrar aí. É, Renato, e onde eu errei, lendo a sua entrevista, é justamente nesse sentido, né? De lavar. Meu, eu. Mas isso aí é culpa da minha namorada, eu vou terceirizar o erro aqui, viu, Andrezão? Porque eu jogava fora, tipo, tirava assim, sei lá, o requeijão. Aí eu dava uma limpadinha ali e jogava fora. Falou, não, você precisa lavar. Aí lavo o requeijão, eu lavo o pote do requeijão, eu lavo o litro do leite por dentro, lavo tudo. Aí eu vi sua entrevista e falei assim: olha, não precisa ficar fazendo isso. E aí eu e minha namorada, a gente se conscientizou. Então hoje é o que você falou: não é que eu deixo sujo, né? Eu dou uma limpada lá, mas não precisa ficar lavando que você tá desperdiçando o recurso natural também. Então, Andrezão, ó, já leva essa daí, né? Porque senão a pessoa acha que tá fazendo errado e aí na tentativa de fazer certo demais, acaba desperdiçando alguns recursos de maneira desnecessária, né, Renato? Efetivamente não precisa, né? Pensa que isso é um processo industrial, né? Se você reciclar, é um processo industrial, então vai ser inclusive lavado quimicamente, né? Então a gente lavar aqui é como se não adiantasse nada, né? Eles não contam com esse processo acontecendo para que a gente esteja com a reciclagem acontecendo lá no final do dia. Agora, essa conversa que a gente está tendo, que é tão comum a todos nós, a partir disso, o Renato conseguiu criar uma empresa que os métodos que o Renato desenvolveu são adotados, inclusive, pelo Estado brasileiro. Pois é, para conseguir melhorar o desempenho no que diz respeito à reciclagem, à questão ESG, o comportamento e o compromisso com o meio ambiente de diversas autoridades e diversas empresas. Vou pedir para o André compartilhar a minha tela. Você vai ver junto comigo o site da Pollen, que você tem que acessar para conhecer o trabalho. Se você é empreendedor, é empresário, aí você pode conhecer não só o trabalho, você deve conhecer o serviço para ver se a sua empresa está fazendo aí tudo certinho. O Renato pode te ajudar. BR Pollen, P-O LEN.com.br BR de Brasil, pollen.com.br. Achei muito legal uma entrevista sua, Renato. A gente vai passear bastante aqui pelo seu site, pelo trabalho da Pollen, mas vez ou outra nós ouvimos empreendedores, empresários que falam assim: olha, me preparei uma vida para criar a empresa que eu criei. E eu vi uma entrevista sua, você falando assim: olha, eu sou ecólogo. De saída, o empreendedorismo não foi um caminho. O empreendedorismo surgiu em algum momento da sua vida e você arriscou, entendeu que tinha um caminho para seguir, monitorou todos os riscos e, às vezes, com frio na barriga, foi com frio na barriga mesmo e conseguiu criar hoje uma empresa que é referência no segmento que a gente está conversando. Conta para nossa audiência, por favor, como que surgiu a Pollen. Boa, Vini. Acho que você foi muito generoso em falar que eu gerenciei todos os riscos ali quando comecei. Porque no final das contas eu não, nem conhecia todos os riscos quando eu comecei a empreender, né? Mas de fato, todos aqueles onde eu imaginei que eu teria, né, alguma coisa para gerir ali de risco, de mitigar, a gente conseguiu pensar em criar a empresa. Mas a minha trajetória passa por. De criação da Pollen passa por duas empresas onde eu estive, né, que era a Federação das Indústrias do Rio e também do Conselho Empresarial Brasileiro para o Desenvolvimento Sustentável, que é um braço do World Business Council aqui no Brasil, que trabalha criando estratégias, né, de governança e sustentabilidade para na época, os 40 maiores grupos empresariais do Brasil, hoje acho que os 60. E eu comecei a olhar. Eu trabalhava como assessor no programa de relatos e transparências, que era, né, vendo ali a turma de capital aberto, e os riscos que eles reportavam, tanto aqui no Brasil quanto SEC, né, quanto lá fora. Então, eu analisava muito ali, 10K, 20F, ali dos relatórios, né, deles, para ver o que eles estavam reportando de risco ambiental. Depois analisava os relatórios de sustentabilidade e via se as ações de sustentabilidade dessa empresa estavam mitigando,
né, os riscos reportados por ela ao mercado. E eu vi que resíduo era muito presente, assim, a maioria delas reportava algum risco relacionado a resíduos, e nos relatórios de sustentabilidade você não via tantas ações mitigando esses riscos, ou seja, era algo que eles sabiam que era um problema, mas muito provavelmente não sabiam o que fazer para mitigar esse problema, né, para reduzir esse problema. E eu enxergando isso, depois na Firjan, né, comecei a trabalhar com um número muito maior de empresas e de todos os portes, né, não só. Estava lá com os 40 maiores do Sebedes e depois na Firjan, mais de 7.500 associados, desses 95% micro, pequenas e médias empresas, com outra realidade e com o mesmo problema. E aí, na verdade, eu criei a Polen como um projeto para dentro da área, né, onde eu trabalhava na Federação das Indústrias. Os caras na época não quiseram tocar, e eu falei, pô, a indústria demanda isso de todos os lados. Eu entendo que não seja papel da federação desenvolver um produto para o mercado. Mas eu quero fazer esse negócio. Eu tinha 25, 26 anos na época, pouca coisa a perder, né, fazendo isso. Demiti, fui colocar a solução na rua, né, que era basicamente no começo um marketplace onde eu conectava a indústria geradora de resíduos, né, com as indústrias que pudessem reciclar aqueles materiais. Dessa forma, a gente mitigava, né, o risco ali de uma destinação inadequada de embalagens e ainda fazia a área de meio ambiente dessa indústria ser mais uma área de receita e não uma área de custo, né? Então, em vez dela pagar para mandar um material para aterro sanitário, por exemplo, ela vendia para uma indústria que podia se utilizar aquele material que estava perto dela. Então, algo bastante mais eficiente, assim vamos dizer. E a gente começou a fazer isso e aí, assim, encontramos muitos desafios em criar o efeito de rede, né, que a gente chama, entre vendedores e compradores em regiões distintas, etc. Então a gente começou a investir muito em infraestrutura dessa plataforma, criando quase que um mercado livre, tá? Então, com compra garantida, com sistema de pagamento, com frete nosso, assim, muito esforço dentro dessa questão da rastreabilidade, da segurança nas transações, acreditando que isso era um problema grave. E, na verdade, o problema grave foi a gente acreditar num problema, que esse problema seria o problema, quando a gente não perguntou para os nossos clientes se esse realmente era o problema. Então, a gente gastou bastante recurso, esforço, tempo, criando coisas que o mercado não queria necessariamente para isso. E aí é onde eu falo que a gente não gerenciou bem os riscos nem o tempo. Mas acabou que foi uma sorte muito grande, assim, muito oportuna, porque no momento a gente estava com esse processo da rastreabilidade muito bem construído, uma grande empresa de cosméticos, uma das maiores do mundo, que era cliente da gente também na época, ainda Ah, continua, se quiser pode falar o nome, viu, Renato? Se quiser era pode Natura. a Natura. Legal, não, porque aí a gente já sabe qual é a empresa também, no caso da Natura, empresa que tem capital aberto aqui no Brasil. Então a Natura procurou vocês. Isso, ela já era cliente da gente nessa plataforma para compra e venda, né, de resíduos. E aí ela procurou a gente para fazer a logística reversa das embalagens deles. E a gente, naquela questão de foco ali e tudo mais, falou: cara, a gente não faz logística reversa, isso não é nosso mercado. A gente compra e vende material, né, e ajuda a empresa a comprar e vender de material reciclável. E aí, para quem não sabe o que é logística reversa, acho que vale um parênteses, tá? Sim. A logística reversa, ela é basicamente uma obrigação que a indústria tem em ser corresponsável pelo retorno das embalagens que ela vende para o consumidor, para o ciclo da reciclagem. Ou seja, ela tem uma obrigação hoje que é de 30%, então significa que a cada 10 garrafas que eu vendo, eu teria que voltar 3 garrafas para o ciclo produtivo e comprovar isso para os órgãos ambientais, tá? É uma legislação. E você precisa de um sistema de rastreabilidade para saber,
da onde essa embalagem está vindo e para onde ela está retornando, tá? E a gente tinha esse sistema pronto na época, que a gente sabia onde os nossos resíduos estavam e para onde eles estavam indo. Então a gente conseguia fazer muito perfeitamente essa linha, né, da comprovação desse retorno dessa embalagem, dessa logística reversa, por isso o termo. Mas aí a gente, naquela questão de foco, não, nosso negócio é comprar e vender, ajudar as empresas a comprar e vender resíduo, não vamos fazer. E aí me liga uma diretora na época da Natura falando: olha, a gente tem um problema relacionado à logística reversa, a gente investe, mas a gente tem dados muito fracos sobre o retorno dessas embalagens. A gente vê relatórios ali dizendo que estão comprando equipamentos para cooperativas, estão fazendo isso, isso e aquilo, a gente não consegue também se atribuir desses resultados positivos, porque tem um coletivo de empresas que investe nessa mesma linha que a gente, com a mesma empresa. A gente recebe um relatório no final do ano e não sabe de onde esse resíduo está vindo e para onde ele está indo. E você tem um sistema que me ajuda a saber isso. Então, já que agora você sabe do problema e você tem a solução, se você não ofertar essa solução para nós, isso não significa que você também é parte do problema, né? E aí isso virou uma cobrança ali para nós, basicamente. Eu fiquei algumas noites dormindo com isso na cabeça. Falei: cara, vamos fazer. E aí eles tinham, na época, o Rock in Rio para fazer. E aí as embalagens dos copos da Heineken do Rock in Rio precisavam ser reciclados. E a Natura queria, Natura também patrocinadora do Rock in Rio, né, assim como a Heineken, queria usar esses copos para fazer embalagens. E a gente tinha também a Braskem como patrocinadora do Rock in Rio. Então, ou seja, a gente tinha um elo perfeito e fechado ali para fazer reciclagem das embalagens e retorná-las para o ciclo produtivo. Então, a gente fez toda essa rastreabilidade desse processo no Rock in Rio de fazer as embalagens da Heineken virarem, serem recicladas pela Braskem e virarem embalagens para a Natura. E isso saiu para a mídia, né? Isso foi divulgado para a mídia. A Natura faz a logística reversa de embalagens, toda a rastreabilidade feita em blockchain, etc. Tarará, né? Que são os técnicos de soluções que a gente tem aqui por trás, né, do sistema de rastreabilidade. E aí, Vini, de um dia para o outro, a gente não conseguiu mais deixar de fazer logística reversa, porque a dor era muito grande, né, do mercado, e a gente apresentou uma solução que era matadora, meio sem querer, meio: ah, a gente não vai fazer isso aí, não. Ah, mas beleza, vamos fazer aqui, vamos fazer esse processo do Rock in Rio. E foi uma explosão, assim. Hoje a gente tem mais de 500 mil toneladas de embalagens sob gestão, é coisa pra caramba. Só de alumínio, a gente é responsável no Brasil pela reciclagem mais de 390 mil toneladas de alumínio. Isso é equivalente aí, para trazer um número pra gente, é 33 bilhões de latinhas de alumínio. Nossa. Então, é lata pra caramba. E também de todos os outros tipos de material, né? A gente recicla embalagens de todos os tipos, né? Então, plástico, papel, papelão, vidro, metais. Então, foi um processo assim que a gente escalonou, botou para o mercado e teve que escalar no dia seguinte. Foi impressionante. Então, foi muito legal assim a forma como aconteceu, e como a gente também precisou se preparar para isso, né? Fazer isso acontecer. Porque, como eu comentei, acho que nessa entrevista que você viu, bicho, eu fiz ecologia, e ecologia é basicamente uma faculdade de estatística. Então, eu faço cálculo, física, química e oito estatísticas, né? E, basicamente, eu comecei a fazer muita inferência, entrar muito, entender muito esse mercado, usar muito para isso, mas, assim, entendia lufas de administração, de gestão, de, porra, financeiro, nada disso, né? E tive que aprender na marra, na cara e na coragem, com longas horas ali, até que a coisa começou a entrar um pouco mais no trilho. E vou te dizer, assim, que em termos de gestão, claro que é um aperfeiçoamento constante, mas acho que só no terceiro ano de empresa, assim, foi quando a gente pegou mesmo a rédea do negócio e falou: pô, agora a gente controla e gere tudo que a gente faz, e a gente tem o controle das nossas alavancas de crescimento. E aí foi onde fica ainda mais gostoso de jogar, né? Que você para de fazer um trabalho duro ali, de carregar pena nas costas, e consegue
mexer nas alavancas certas e ver o resultado, ver a empresa crescendo, é muito legal, assim, é um processo bastante duro, mas muito satisfatório também. Pô, mas assim, demais entender como que surgiu a Pollen e como surgiu o trabalho de logística reversa, né? Com essa questão também envolvendo a rastreabilidade dos resíduos. Aí eu vou querer entender um pouquinho melhor aqui, né? Esse processo. Você inclusive citou que é um processo que utiliza blockchain. Então a gente está falando, né, sobre uma segurança absurda das informações. Tudo isso muito, muito bacana. Agora, antes da gente detalhar esses outros pontos, Renato, se eu entendi bem aqui, o trabalho da logística reversa que vocês oferecem, ele é bom para empresas gigantes como a Natura, como a Braskem, como a Heineken, só para citar aí o exemplo do Rock in Rio que você mencionou, mas de alguma maneira ele também vai ajudar aquela cooperativa de catadores, quem tá ali na ponta, né, recolhendo material reciclável, recolhendo as latinhas, ele acaba ajudando quase que todo o sistema. Faz sentido isso? É assim na prática? 100% de sentido, Vini. No final das contas, assim, quem faz um trabalho, né, quando você descarta lá as embalagens na sua casa, o município faz a coleta, né, ou uma concessionária contratada pelo município faz a coleta dessas embalagens, que a gente chama de coleta seletiva. 100% desse resíduo da coleta seletiva vai ou deveria ir para uma cooperativa de catadores de materiais recicláveis que vai fazer uma separação desses resíduos, né? Então, o que que significa essa separação? Por exemplo, estou com essa garrafinha de água aqui. Quando ela chega lá na cooperativa, essa cooperativa vai, por exemplo, tirar o rótulo, tirar a tampa, e você tem aqui um polipropileno na tampa e no rótulo e um PET na garrafa. São plásticos diferentes. Ela separa, coloca um num compartimento e outro no outro e manda isso para duas indústrias de reciclagem diferentes. Por exemplo, a Braskem, que a gente está citando, ela recicla o PP do rótulo e da tampinha, mas ela não recicla PET, que é da garrafa em si. Então, isso precisa ir para uma outra indústria. Então, essas são vendas separadas ali, feitas nas cooperativas. E o que a gente fez foi basicamente criar uma forma eficiente de gerar receita para essas cooperativas. Por quê? A gente paga justamente pelo serviço ambiental delas ao fazer uma separação adequada do material, como corresponsáveis pelo retorno dessas embalagens para o ciclo produtivo. Afinal de contas, se a gente descarta na nossa casa, a coleta seletiva pega e não tem para onde levar, essa embalagem não volta para uma indústria recicladora. Então, a gente paga para essa cooperativa pelo serviço ambiental prestado por ela na separação e venda desse material. Então, é algo que ajuda bastante essas cooperativas, né? A gente tem não só o pagamento, mas também a gente entra muito na estruturação dessa cadeia. Então, a gente dá curso em venda, marketing, financeiro, administração, regulatório, né? Por ser um mercado bastante regulado. Então, a gente basicamente dá o stack necessário para essas cooperativas conseguirem estar completamente regulares ali em suas operações e fazendo com que com isso ela consiga galgar outros serviços, né? Por exemplo, ser contratada por uma prefeitura para separar esse material, ser contratada por um festival de gastronômico, de música, enfim, festivais que aglomeram muitas pessoas e a gente consegue ter uma geração de embalagem relevante, contratam, né? Como é o caso do Rock in Rio, por exemplo, contratar uma cooperativa para prestar esse serviço. Então, para isso, ela precisa estar absolutamente regular. E a gente ajuda, né, toda essa cadeia a se tornar regular, né? E hoje trabalhamos com mais de 300 cooperativas em todos os estados brasileiros. Então, é um desafio bem bacana e uma estruturação também no mercado muito legal, que é o maior prazer aqui para a gente, assim, de ter dentro de casa, de estimular e de ver crescer, né? Você vê uma cooperativa que era, pô, não tinha nada e de repente o pessoal quadruplica a renda, tem um galpão, pega um contrato novo, compartilha com a gente, né? Manda, pô, pela felicidade, sempre grato por receberem esse apoio. E eu falo, olha, isso não é apoio, isso é você recolhendo, né? Ou colhendo o fruto do seu trabalho, né? Você se dedicou, a gente pagava pelo serviço ambiental, te dava as capacitações, se absorveu
criou valor para o mercado te remunera melhor. Isso é a regra do nosso sistema, né? Do capitalismo é isso. Eu gero valor para alguém me paga alguma coisa por isso, eu consigo investir, crescer, enfim, fazer o que eu precisar e o que eu bem entender com esse recurso que entra no meu caixa. Então, a gente não está aqui fazendo caridade, a gente está aqui fazendo negócio, né? E é bom também quando eles entendem essa lógica, porque aí param também de se excederem ali na bondade de fazendo algo muito bacana, que é a reciclagem, mas é um trabalho, é um serviço, tem que ser cobrado, tem que fazer dinheiro como qualquer outra indústria, qualquer outro setor. Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E é legal também que toda a nossa sociedade, independentemente da sua área de atuação, vai pouco a pouco criando essa mentalidade de saber que um bom serviço, a tendência é que ele seja bem remunerado. Às vezes, no começo é difícil, né? Mas se você consegue entregar todos os dias, tal, tal, uma hora, o momento chega e você começa a gerar valor para o mercado. Esse valor tende a ir crescendo ao longo do tempo com a qualidade do trabalho que você oferece. E aí, dentro de tudo Falei. isso que a gente está conversando, Renato, desculpa, você queria falar alguma coisa, Renato? Não, falei isso aí, exatamente. Eu queria te perguntar sobre o selo Pollen, porque eu achei isso muito legal. E aí, não sei se a galera reparou que durante a sua fala, eu coloquei duas vezes aqui o vídeo, né, exemplificando o trabalho das cooperativas, mas teve um momento que apareceu esse vídeo aqui, ó, que é o selo Pollen. Eu queria que você explicasse para todo mundo que está aqui conectado junto com a gente o que que é isso aqui, né? Uma empresa, ela pode ganhar esse selo? E aí, tô vendo já no exemplo aqui, ó, alguém pega o celular, o selo vem junto com o QR Code, aponta a câmera para esse QR Code. O que que significa na prática o selo Pollen? Por gentileza, Renato. Boa, perfeito, Vini. O que que a gente criou aí? Lembra que eu falei da época que eu tive no CBED, né, no programa de relatos e transparências? Um dos meus trabalhos era justamente analisar as empresas que tinham selos, né, que certificavam seus processos ali relacionados à sustentabilidade, né, de alguns processos produtivos. E elas contratavam então uma consultoria, né, que fazia esse trabalho tanto de implementação da estratégia e depois tinha auditores, né, que fazerem essa verificação dos resultados daquele selo. E eu percebi um mecanismo muito perverso dentro dos selos, que era a remuneração dos auditores variava de acordo com a quantidade de empresas que obtinham a certificação. Isso significa dizer que, do outro lado, o dono de uma empresa de auditoria tem uma pessoa que depende desse recurso vindo dessa auditoria para sobreviver. Então, que se nenhuma empresa passar no processo de auditoria, ele quebra. Então, ele tem um incentivo perverso a fazer com que empresas passem pelos processos de auditoria para ele se remunerar melhor. E aí passa, fala, pô, tá passando aqui, mas nesses dois itens aqui você, poxa, deixou a desejar, né? Vou te dar o selo aqui, mas no ano que vem, pô, vamos recuperar esse trabalho e tudo mais. Então, a gente via diversos cases desses. Um exemplo muito óbvio que se tornou mediatizado no mundo inteiro era da RSPO, Roundtable of Sustainable Palm Oil. Esses caras são um selo grande, gigantesco, certificava marcas como Nestlé, Unilever, todo mundo que mexia fazia chocolate no mundo tinha os selos da RSPO, porque eles certificavam lá a produção de óleo de palma, que é muito usado na produção de chocolate. E esses caras tinham um selo assim, as reuniões de board eram filmadas em tempo real, em Zurique, o caramba, tudo 100% transparente nas reuniões e tal, e você tinha esse incentivo perverso dos auditores. Cara, o pessoal de alguma ONG dessas grandes também, Greenpeace ou WWF, pegou um case desse de destruição de floresta nativa na Malásia para produção e plantar e plantio de óleo de palma, e dizendo que aquele óleo de palma era completamente sustentável, que cumpria todos os requisitos e tudo mais. E aí, cara, era uma propaganda, vou falar, vocês vão lembrar, assim, todo mundo foi impactado por isso na época. Era uma propaganda que era assim, um filme começava, uma família vinha, se juntava no sofá da sala, aí o pai vinha e pegava um Kit Kat.
E aí dava para cada filho um Kit Kat, e eles estavam em frente à TV, aí o filho abria o Kit Kat na hora que ele dava uma mordida. Era um negócio muito apelativo, assim, nessas ONGs também, né? É completamente discutível, mas ele mordia, e aí em vez de um Kit Kat, cara, era um dedo, pô, sangrando ali de orangotango, que eram os nativos da Malásia, que estavam, pô, sendo dizimados lá por esse processo. E aí, assim, virava o caos para Malásia, assim, virava o vídeo, virava um caos, assim, floresta, destruição de floresta, etc. Então, virava um negócio, assim, o vídeo era uma falsa propaganda de Kit Kat que virava uma propaganda contra, né, a produção de palma sustentável ali que os caras tinham. E aí eu vendo isso na época, eu falei, cara, a única forma de você eliminar esse processo de ter um auditor de terceira parte implicado dentro do processo é você tornar qualquer pessoa que queira ser auditor em auditor desse trabalho. Né? E a única forma de você fazer isso é tornar o dado que comprova aquele processo que você está dizendo que foi feito público. Né? E cada consumidor, que é a maior parte interessada na sustentabilidade da sua marca, né, da marca que está consumindo, pode ler um QR Code, acessar o relatório de sustentabilidade daquela marca, né, relacionada à logística reversa, aqui no nosso caso, e ver lá todos os dados que comprovam que esse trabalho foi efetivamente feito. E virar um auditor da própria marca que você consome. Então, é um processo de descentralização da auditoria. E aí, o que a gente conseguiu fazer bastante bem. E aí, assim, virou um processo de descentralização da auditoria e precisava de muita segurança para essas informações. E aí, você fala em descentralização e segurança para as informações, a gente chegou em blockchain. A gente não escolheu, pô, vamos criar algo usando blockchain. Não. A gente precisava criar algo que tivesse algumas características importantes, ali como segurança e transparência e, né, de todos os dados, e a blockchain se apresentou como uma excelente solução. E aí a gente fez esse processo da criação, né, escrevendo lá nossos contratos, né, na blockchain, e criando o nosso processo de atribuição de resultados gerados por recicladores a marcas que realizam esse trabalho. Por isso a gente criou esse conceito do crédito de logística reversa, né, que foi depois, né, atribuído aí ao Ministério do Ambiente e hoje usa como modelo, né, como padrão no nosso Brasil. Então, foi um processo também muito legal, assim, de entender como é que a gente precisava resolver esse problema, como é que o problema se apresentou e como é que a gente buscou as soluções, né? Muito balizado o nosso primeiro erro, que era não perguntar para os nossos clientes o que eles queriam, e sim, achando que a gente sabia o que eles queriam, fazer alguma coisa. Então, aqui não, foi um processo muito extenso, né, de entrevista. Então, a gente entrevistou promotores de Ministério Público, secretários de Meio Ambiente de estados, diretores de meio ambiente e sustentabilidade de indústrias, presidentes de cooperativas e cooperados. Então, a gente ouviu todas as partes para entender o que eles queriam e desejavam dentro, né, desse círculo da logística reversa, e a gente foi entendendo o que a gente podia resolver de demanda para cada um deles e criou, né, o modelo que a gente chama de crédito de logística reversa hoje, né, que nada mais é do que acreditação da recuperação de uma embalagem e a estruturação na cadeia de reciclagem a uma indústria que precisa comprovar a recuperação dessa embalagem. Então, é um processo que se resume em bastante simplicidade, mas que se desdobra em múltiplos processos, né, por trás disso, que a gente conseguiu, né, tornar simples, né, fazer como um crédito de carbono, né, que a indústria consegue hoje comprar um crédito de carbono. Mas lá atrás tem um monte de gente plantando, certificando, fazendo tudo o que precisa fazer para aquele crédito ser válido, né? Então, aqui foi o que a gente construiu mais ou menos, Vini. Muito legal. E aí, por meio de todo esse ecossistema que você explicou aqui, Renato, eu consigo saber aquela dor lá que a diretora da Natura te ligou, por exemplo, olha, eu não estou sabendo direito, né, se os recursos estão sendo aplicados, qual que é o retorno disso, eu não tenho dados para conseguir planilhar essas informações. A partir do trabalho que a Pollen realiza, eu consigo saber
com bastante precisão o que está sendo reciclado, onde está sendo reciclado, o retorno disso. A empresa que contratou a Pollen, ela sabe de fato onde o recurso que ela está aplicando, onde aquilo está sendo utilizado. Então, todas essas informações ficam à disposição da sociedade, do cliente que contratou a Pollen e de todo o ecossistema que está sendo beneficiado por esse processo. Exatamente, todo mundo fica com acesso aos dados, né? É claro que a indústria precisa permitir isso, né, Vini? Se os dados são deles, Sim. mas é de interesse também dela que o mercado tenha acesso a esses dados, e aí a gente criou esse sistema onde todo mundo vai ter acesso à informação. E aí, assim, essa parte, né, da landing page, né, que você mostrou ali. Que é onde o cliente consegue ter um site dele, né, para ele comunicar todo o sistema de logística reversa dele. Esse é onde ele escolhe, né, fala: olha, vou botar aqui tudo que eu estou neutralizando, qual é o impacto positivo gerado. Mas a gente tem também uma área, que é essa exemplificada aí do sistema de gestão que você está mostrando, que é uma área de login e senha dessa empresa, onde ela tem os dados ainda mais profundos, né? Saber quantas pessoas foram impactadas com esse processo. Onde foi investido o recurso, cada melhoria que a gente fez, né, em cada cooperativa, em cada ator que trabalhou com a gente nesse processo. Então, ficaria um relatório muito extenso, né, para se configurar numa landing page. Então, tem indústria, por exemplo, que faz uma landing page mais simplificada para ser algo mais palatável ali para o consumidor, e no relatório de sustentabilidade coloca esses dados muito expressos e mais detalhados ali. E com os links, né, para blockchain, o que é interessante, né, que você precisa agora, né, o Brasil, a CVM foi uma das primeiras signatárias do acordo, né, do acordo global para a gente, as indústrias de capital aberto, a gente ser obrigadas a publicar relatórios de sustentabilidade, e todos esses dados têm que ser auditados, né? Então é um processo que os nossos clientes aqui, os de capital aberto, alguns deles já fazem, né? Ele já tem os relatórios de sustentabilidade, já tem esses dados auditados por nós e por terceira parte, né? Na verdade, são auditados por terceira parte, mas por todos nós, né? Nesse sentido, não nós, Pollen. Então, são dados que estão lá auditados e públicos e que os nossos clientes agora estão, né, se anteciparam, basicamente, estão completamente preparados ali para essa nova regra da CVM, por exemplo. Então, a transparência sempre foi algo que a gente prezou demais, essa individualidade dos dados para cada empresa saber aquilo que efetivamente está gerando de impacto positivo no planeta e para cada consumidor também poder valorizar, né, isso dentro dessa lógica das empresas, né? Eu só estou consumindo de uma empresa que valoriza esses aspectos da sustentabilidade, eu estou incentivando para que esse modelo se perpetue. Né? E se eu estou comprando de uma empresa que não valoriza esse aspecto, eu estou incentivando para que não se perpetue um aspecto de sustentabilidade. E, claro, todo mundo quer viver no melhor mundo possível. Né? E esse mundo, o melhor possível, é quando a gente tem a sustentabilidade como um dos pilares ali do nosso negócio, das nossas vidas também. Né? Sem dúvida que sim. Olha, conversa boa, passa rápido. A nossa tá chegando aqui na reta final. Você que começou a nos acompanhar da metade da conversa, em algum momento da conversa que não há no início, 6h30 da tarde, ó, você tá ouvindo aqui o Renato Paquet, ecólogo, CEO da Pollen, empresa de logística reversa. Vale a pena acompanhar. Depois que você terminar aqui, volta lá o vídeo, vê na íntegra, vale muito a pena. Pega esse conteúdo, manda para todo mundo. O Renato fez menção ao comercial da KitKat. Eu achei aqui, viu, Andrezão? Ó, vou mostrar só um trechinho. Não é exatamente esse. Esse aqui é uma outra versão. Tem um cara no escritório trabalhando. Aí, de repente, ele tá cansado de ficar lá fazendo a mesma coisa. Aí, ele vai comer um KitKat. Aí, nessa hora lá, ó, tem um dedo ali. Tá vendo, Andrezão? É que o comercial é mais antigo, então tá meio pixelado, mas é por isso. Enfim, a ideia é a mesma, ó. Aí já começa a sangrar ali. Você quer ver ou não quer? Você vai dar um Google, você acha aí, tá bom? Dá um Google que você acha. KitKat, é Greenpeace. Aí você vai encontrar. Mas foi uma boa lembrança a que o Renato trouxe, né? Que antes você poderia certificar também. E esse certificado, ele precisa ter de fato o sentido de credibilidade da sociedade e do mercado. Então você tem que olhar uma empresa certificada e você, eu, nós, consumidores, fala assim: bom, se eu entender que o custo-benefício compensa, né, eu falo: ah, vou nessa daqui porque eu sei que ela se preocupa com o meio ambiente.
né? E no fim das contas, cada vez mais antes, né, produtos ambientalmente responsáveis, eles tinham uma diferença de preço mais elevada. Você fala, ah, vou pagar mais caro? Então não voa, né? A pessoa na hora lá do bolso vai em outro. Mas agora os preços são muito competitivos. Então na sua tomada de decisão, por acaso foi lá, pegou a embalagem. Puxa, tem o selo da Pollen aqui. Você sabe que é um selo sério, né? Você conheceu todo o trabalho aqui. E aí você pode privilegiar as companhias que estão atuando, lucrando, ganhando grana e, ao mesmo tempo, se preocupando com a questão ambiental. Ô, Renato, para te liberar, eu queria. Oi? Pois não? É isso aí. Boa! Eu queria te ouvir rapidinho, só para não deixar passar, pedir para o André compartilhar aqui a minha tela de novo, sobre o Recicla Latas, que eu sei que é um outro projeto que você está diretamente envolvido também. Aqui a gente está falando dessa latinha de alumínio, Renato? Isso, latinha nossa de cada dia. O que que é Tá esse aí projeto, presente. por gentileza? Isso foi o seguinte, Vini, a Associação Brasileira de Fabricantes de Latas, né, que é a Abralatas, e a Associação Brasileira do Alumínio, que é a ABAL, eles que representam os recicladores, né, desse alumínio, eles se juntaram e fizeram a primeira entidade gestora do Brasil, né, a primeira associação do Brasil. Para cuidar da logística reversa, no elo antes da cadeia, no elo que não é lá do brand owner, não é a Ambev ou a Heineken fazendo a logística reversa. São os fabricantes e recicladores de latas trabalhando uma parte anterior da cadeia. Então, o que que eles fazem? E a gente executa no dia a dia, né? Mas o que que eles criaram? Uma entidade para o aperfeiçoamento da logística reversa. Significa isso que eles criaram, né, alguns compromissos, né, assinaram alguns compromissos com o Ministério do Meio Ambiente, que a gente chama de um termo de compromisso, esse documento, onde você tem as obrigações das empresas atribuídas ali a um contrato junto ao Ministério do Meio Ambiente, que são, nesse caso, manter o índice de reciclagem acima de 95%, criar campanhas de consumo consciente e descarte adequado de embalagens, educar gestores públicos, né, fazendo com que eles sejam cada vez mais versados ali, capacitados para criarem programas de gestão de resíduos para sua cidade, melhorando assim a qualidade de vida e ambiental, né, do ambiente urbano da cidade, e também garantir a compra das latas em todo o território nacional, tá? E aí, a partir desses objetivos, é claro, a gente se desdobra em vários outros objetivos, né, que são, poxa, distribuir, por exemplo, 32 centros de coleta no Brasil inteiro para a gente comprar alumínio em todo o território nacional, criar cursos de capacitação, fazendo capacitação de mais de 1.000 gestores públicos, ao longo desses 5 anos. Criar campanhas de educação ambiental para milhões de pessoas em todo o Brasil para saberem o que consumir, como consumir e como descartar aquilo que consumiram. Então, um trabalho bastante extenso que o setor das latinhas desenvolveu, e muito sério, e poxa, muito nos honrou também em contratar a Pollen para fazer a gestão, né, de todo esse programa no Brasil e também me contratar como secretário executivo, que seria como um diretor executivo, né? Como um CEO da entidade, para representar e executar a entidade em todo o território nacional. Então, é um trabalho muito bacana, né? O Brasil é recordista mundial na reciclagem de latinhas. A gente é case para o mundo inteiro, Japão, Alemanha, que geralmente são referência em todos os outros indicadores, ficam atrás da gente nesse sentido. Então, é muito legal, é um orgulho nacional aí pra gente. Ah, e pelo vídeo aqui, cerca de 2 minutos e 30, ficou passando enquanto você falava, Renato. Deu para ver a magnitude do projeto, isso é muito, muito legal. E tomara que a gente consiga, todos nós enquanto sociedade, pensar no meio ambiente, né? O que eu falei, não importa se você está comprado, vendido numa ação, se não tiver um meio ambiente aqui, se não tiver a terra, se não tiver o ecossistema funcionando, aí não existe mais nada. Então, a partir da produção, países mais produtivos, as pessoas consumindo, com
tudo isso acontecendo bem, com a preocupação ambiental em dia, né? Então esse consumo aí consciente também, a gente vai conseguir viver cada vez mais melhor, gerando riqueza e tendo um mundo mais legal para as próximas gerações que estão vindo aí. Foi por isso que eu comecei falando com o Andrezão, né? Se ele faz a parte dele lá na casa dele, tal. O Andrezão falou que sim. E isso é muito legal. E no fim das contas, pensar nessas questões também como geração de riqueza. Porque se a Pollen não ia ter a estrutura que tem e tudo que você viu aqui não ia acontecer se isso não gerasse lucro, né? De ponta a ponta do negócio. Então a gente está falando sobre meio ambiente, sobre natureza, sobre preservação e sobre ganhar dinheiro também, porque no fim das contas nenhum negócio para de pé se ele não for, do ponto de vista financeiro, sustentável. Olha, Renato, parabéns pela iniciativa. Muito legal te ouvir, um baita de um aprendizado. Espero que a gente converse mais vezes aqui no Olá Investidor, na nossa TC News. Os nossos microfones estão à disposição. Parabéns mais uma vez pelo trabalho e até uma próxima. Tamo junto. Obrigado, Vini. Muito obrigado aí pela disponibilidade. A gente com certeza vai marcar um outro papo aí para a gente falar mais sobre os aspectos de mercado. Eu gosto muito de como a sustentabilidade está no dia a dia do mercado financeiro e como ela é importante para ele. E a gente desmistificar aí vários pontos do mercado financeiro com a sustentabilidade, que eu acho muito legal. Então, pô, vai ser um prazer aí a gente marcar mais um papo. Eu sou um grande admirador aqui da TC News e. Vou também me ouvir e ouvir como é que foi o dia de hoje aí, que eu fiquei um pouco desconectado, mas estou curioso lá. Muito bem, obrigado, viu, Renato? Ó, estamos aqui de segunda a sexta, das 7 horas da manhã até 6h30 da tarde, quando tem Olá Investidor. Nossa programação ela é ampliada também, por isso que hoje nós estamos de maneira excepcional juntos até um pouquinho mais tarde. Olha, muito obrigado a você que nos acompanha durante toda a jornada. Tem uma galera que está aqui no Olá Investidor que fica conectado desde cedo. Então quero te agradecer demais. Espero que essa conversa tenha feito sentido para você. No nosso GC, que ficou aparecendo aqui embaixo o tempo inteiro, você viu aí, né, o site da Pollen, então acessa, não vai perder tempo, muito legal. Se você é um pequeno empresário, um médio empresário, um grande empresário, quer conversar com o Renato, sem dúvida nenhuma, ele vai conseguir te ajudar de alguma maneira, tá bom? Pela Pollen você vai conseguir chegar até o Renato e eu tenho certeza que você vai sair melhor dessa conversa, certo, pessoal? Olha, por falar em sair melhor, hein, Andrezão? A gente sai aí maior do que chegamos desta edição do Olá Investidor. Foi muito bacana. E eu te prometo que na próxima semana a gente se encontra aqui de novo para mais uma conversa especial. Tá bom, senhoras e senhores? Obrigado pela audiência de sempre. Até a próxima. Tchau.